Fala aí, meus queridos! Só podemos esperar bom futebol neste jogo da Liga. Eu sou Thiago Leifert e o Caio Ribeiro será meu comentarista mais uma vez, até porque não tem outra opção no jogo. E tem jogo bom hoje, Tottenham e Arsenal. É mais que um derby, é um clássico entre vizinhos. Quando o rival está do outro lado do muro, o jogo fica muito mais quente. Tomara que o bom futebol prevaleça dentro de campo e a disputa seja feita na bola. Assim todo mundo sai ganhando. Thiago, os dois times estão muito bem no campeonato. É difícil falar em favoritismo hoje. Vai depender muito de quem conseguir dominar o meio de campo. Dá pra dizer que o Tottenham foi uma das primeiras zebras da Inglaterra, né, Caio? Dá sim, Thiagão. Eles ganharam a FA Cup em 1901 e foi o primeiro time que não era da primeira divisão a conquistar esse título. O White Hart Lane foi um dos primeiros estádios do mundo a usar refletor, Caio Ribeiro. Um dos, Thiago. Foi em uma das primeiras partidas com iluminação de refletores a passar na TV, em 1953. Vocês já devem ter percebido na televisão HD de vocês, mas está caindo o mundo, chove muito. Rolou a bola, tá valendo! Quem? Wimmer. A bola sai em arremesso lateral. Chegada firme da marcação. Som. Bateu! Santi Cazorla. A bola vai para fora, é lateral. Debuchy. E o outro time pega a bola. O time retoma a posse de bola no meio de campo. E ele se manda pro ataque com a bola. Nada de falta, dividida limpa. Remy. Lamela. A arrancada é boa. Tocou no travessão e saiu. Tinha gente comemorando. Falando sobre o Ramsey, até você que é um cara bonzinho, ponderado, vai dizer que ele não tá jogando nada, né, Caio? Ele vive um momento péssimo, Thiago. É impossível elogiar o que ele tem mostrado em campo. Perderam a bola. Gibbs. Saiu a bola, é lateral. Koscielny. Nacho Monreal. Debuchy. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Cobrou o lateral rapidamente. E tá certo, não tem tempo a perder. Maravilha de interceptação no meio. Wimmer. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Santi Cazorla. Mandou direto, na trave, no rebote. Um gol para tirar o...
no alto da caixinha, o goleirão não conseguiu chegar. Finalização milimétrica, Thiago. Ele podia ter mandado por cima. O Arsenal vai vencendo o jogo agora. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. Alexis Sanchez. Falando sobre o Ramsey, o gol que ele marcou hoje significa o fim da má fase, Caio? Ainda não, Thiago. Foi importante, mas ele precisa engatar uma sequência de bons jogos para recuperar o espaço perdido. Que perigo! Deve vir bola para a área, escanteio para o Arsenal. Vai bem o goleiro para encaixar. Ramsey tomou a bola sem falta. Nacho Monreal. Koscielny. Ele volta a bola para o goleiro. Remy. Faltou capricho, perderam a bola. O juiz preferiu dar vantagem para o Arsenal. Tá valendo tudo isso aí. Roubou a bola. Son. Cobrança de lateral, mas é quase um escanteio dali. Foi bem, o professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. Quem? Cruzamento feito. Cruzamento ruim, a defesa não teve problema. Lamela. Bateu pro gol. Não passou pela zaga. Tirou o perigo de lá. Tá com o preparo físico em dia. Son. E não há dúvida que foi falta. Dá essa bola aqui, disse o marcador. Kane! Lance perigoso. Olha o gol! Fazer antes mesmo de dominar a bola. Daí foi só ajeitar o corpo e bater no cantinho. Welbeck. Ramsey. Vamos ficar de olho nesse ataque. Levou melhor sobre o marcador. E ele jogou a bola para o mato. O Arsenal tem um arremesso no campo de ataque. Aqui no FIFA você tem um show de transmissão. Vamos ver o gol de novo. E quem é que cansa de ver gol, Thiago? O ataque foi muito bem nesse lance. Fechou o ângulo do cruzamento. O Arsenal tem um arremesso no campo de ataque. Alexis Sanchez. Falta marcada contra o Arsenal. Rose. Tem chuveirinho vindo aí. Olha o cruzamento. Aí a defesa afastou o perigo. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Debuchy. Santi Cazorla. Debuchy. Ramsey. Gibbs. Foi bem na dividida e ficou com ela.
O primeiro tempo acabou. 1-1 no placar. Esse é aquele tipo de jogo bom para colocar o Caio na fogueira. Quer ver só? Quem é favorito pro segundo tempo, Caio? Você tá querendo me derrubar, né? Depois de um primeiro tempo. Segundo tempo e continua chovendo. E aí talvez a bola aérea seja uma alternativa com o campo tão pesado assim. Quem? Bola pro gol! O time tenta de todo jeito possível passar à frente no placar. Ramsey. Ozil. Se essa bola passa, o perigo era enorme. O técnico já conversa ali com alguém. O time visitante vai mexer. Debuchy saiu pela lateral. Vai mexer o time do Arsenal. Son. Vem Taleb. Perderam a posse de bola. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Apareceu muito bem para quebrar o galho do goleiro. Parece que o Arsenal vai mexer agora. Son. Desarme na bola, sem falta. Ramsey. Welbeck. Tenta proteger a bola com o corpo. Faltou capricho, perderam a bola. Que belo corte da defesa. Vem, Taleb. Vai pro gol. Pegou o goleiro, sensacional. E a bola saiu. Em tiro de meta. Foi uma defesa muito legal, Caio. Vai pintar na tela de novo pra vocês, ó. O goleiro mostrou que tá esperto, Thiagão. O pessoal vai ter que fazer melhor do que isso pra passar por ele. O técnico coloca duas caras novas em campo. Vamos ver como o time responde. Passou de cabeça. Bom lance. Perderam a bola. Lamela. Alexis Sanchez. A defesa parece desarrumada. Dividiu o goleiro. Kane. Lamela. Gabriel Paulista. Saiu, saiu. Lateral marcado. Ramsey. Walcott. Escanteio para o Arsenal. Welbeck. A defesa se arruma, vem aí o escanteio. Vem,
Dá essa bola aqui, disse o marcador. Kane. Tá dando toda a pinta de um problema muscular mais sério. Pegou o goleiro, rebateu. Debuchy. Walker. Lamela. Vardy. Tentativa do gol. Gol! Esse gol de novo por outro ângulo. Ozil. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar. Momento crucial do jogo, Thiagão. Não dá para perder essa chance. Debuchy. Foi bem na dividida e ficou com ela. Son. Wilshere. É, o jogador tá caído, pode ser muscular, hein? Ganhou só na bola. Ozil. A jogada pode ser boa. Kane. Vardy. Falta marcada contra o Arsenal. O professor vai mostrar um cartão amarelo merecido. Kane. Ozil. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Son. Wimmer. Chegamos ao fim de um jogo bem equilibrado, 2-1. Clássico é bom demais, disputado, uma batalha, Caio Ribeiro. E depois dessa vitória, eles saem daqui muito mais confiantes para o resto da temporada. Afinal, Thiagão, esse é o tipo de jogo que não acaba aqui. Você ainda fica comemorando por muito tempo. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar. Momento crucial do jogo, Thiagão. Não dá para perder essa chance. Debuchy. Foi bem na dividida e ficou com ela. Son. Wilshere. É, o jogador tá caído, pode ser muscular, hein? Ganhou só na bola. Ozil.
A jogada pode ser boa. Kane. Vardy. Falta marcada contra o Arsenal. O professor vai mostrar um cartão amarelo merecido. Kane. Ozil. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Som. Wimmer. Chegamos ao fim de um jogo bem equilibrado, 2-1. Clássico é bom demais, disputado, uma batalha, Caio Ribeiro. E depois dessa vitória, eles saem daqui muito mais confiantes para o resto da temporada. Afinal, Thiagão, esse é o tipo de jogo que não acaba aqui. Você ainda fica comemorando por muito tempo.